E cerca de 60 fuzileiros navais realizaram a desinfecção do complexo do Ver-o-Peso, aqui em Belém. As equipes percorreram os vários espaços e usaram componentes químicos para fazer a contaminação e eliminar também agentes nocivos à saúde, como o novo coronavírus. A desinfecção foi a segunda etapa da ação, que antes contou com o trabalho de conscientização e orientação de trabalhadores e frequentadores da área do Ver-o-Peso. Desde março, a tropa especializada da Marinha realizou o trabalho em mais de 100 espaços públicos aqui do estado.